What's the news on our friend, Leon? He's not making it easy. The sample? Sadler's got it. It seems he sniffed out our little game. Perfect. Just so we understand each other clearly, I don't trust you, nor does Wesker. If you try to do anything clever, I will kill you. Is that so? You know, I met Wesker long before you. We'll see soon enough if you did. Yeah, we'll see. Quite a jolly mess he's made, that Leon. But all for the better. Settler people have fallen into a panic. Their destruction is only a matter of time now. Once he gets Ashley back, his job will be finished. He'll no longer be a factor. No, I'm leaving Leon to Krauser. Hurry up and retrieve the sample. Maybe you forgot, Wesker. I don't always play by your rules. E aí pessoal, mais um vídeo do canal AV Games, continuando com a série de Resident Evil 4 Separate Ways. Então nosso objetivo nessa missão é impedir que o Leon seja assassinado, porque Krauser ou Sadler, os dois, mandaram o Krauser atrás do Leon pra matá-lo. Então nosso objetivo é salvá-lo. Foi um dos assuntos na cutscene, Wesker, né, conversando com ela, dizendo que agora a prioridade de matar o Leon não é mais dela, agora com o Krauser. E como ela disse, não pro Wesker, claro, porque ela é uma idiota. Ela meio que falou sozinha, né? Ela disse: eu nem sempre jogo pelas suas regras. Quer dizer que ela não segue tudo que ele fala. Porque ela é esperta, né? Ela sabe que se ela seguir o que ele tá falando, ela se ferra. E o Leon se ferra. Como ela tem uma quedinha, né, aparentemente, desde Resident Evil 2, pelo Leon, ela não vai matá-lo, claro. Agora a gente tem que manjar aqui, porque se a gente for mal, a gente fica sem vida depois. Ô, rapaz! Caramba, não morre? Errei? Pera aí. Pô, os caras não morrem, velho. Pera aí, tem outra arma aqui. Eu queria ter uma TMP às vezes, sabe? Mas ela é meio fraquinha. Não sai, não sai. Ah, saiu. Ah, vai pra lá, vai. Plaga chata. Errei? Mentira, cara. Olha, não tá pegando. Será que é porque ela tá deitada? Pronto, agora foi. Munição de pistoleta. Pra lá já é pra cá, né? Já é o objetivo, então não vou agora. Eu vou matar os caras aqui. Tem alguém atrás de mim, cara. Vou subir aqui. Aí eu já dou meu jeito. É mais fácil, né? Tem que ver se vai vir alguém também, né? Porque tem cara que é meio idiota. Que nem esse gênio. Olha como o cara é esperto. Nossa, velho, não acredito. Olha, desviado ainda, olha. Ah, não vai pegar o tiro nesse jumento, eu não acredito. Espera aí, eu vou pegar essa aqui. Vou te dar uns pai pra um louco na cabeça dele, ó. Ah, saiu plaga, velho, desse inútil. Mentira. Ah, tô gastando muita munição, cara. Eu vou... sei lá o que eu vou fazer. Espera aí, vamos pegar, vamos matar, vai. Eu não quero gastar muita munição de... do rifle, porque ela é mais difícil de se encontrar. Ah, não tá pegando, cara? Eu vou jogar, dane-se. Tá gastando munição com esse idiota que eu não vou, né? Poxa. É idiotice. Pegamos uma granada. Aqui deve ter. Aqui tem mais um barril, pera aí. Aqui. Nem pra ter um flashzinho, né? Né? Carregar. Tem que carregar a shotgun também, porque ela tá bichada. Falando também nisso,
Eu tenho que arrumar o inventário, cara, porque tá parecendo um quarto de moleque de 10 anos, vai. O cara é vagabundo, não quero arrumar bosta nenhuma, aí fica essa beleza. Ali dá pra dar um tirinho, peraí. Se o cara não se ligar... Ah, não se ligou não. Foi Trunks. Bom que eu já matei aquele da armadura, que ele é bem chato. Missão de shotgun. Ali tem uma galera ali dentro, eu lembro. Aqui tá, acho que tá carregada também. Então vamos devagar, na calmaria, senão a gente toma. Não, não. Errou! Pera aí, vou pegar isso aqui. Caramba, não morreu, velho. Caraca, Chuck Norris. Ei, não saiu plaga. Geralmente o cara que enche mais o saco é porque vai sair plaga. Ou enfim. Vocês são viciados, vocês sabem. Não. Deixa eu jogar uma granadinha. Será que vira jogar uma granadinha? Ah não, vamos usar o crossbow, né? Que é uma arma que a gente não usa tanto. E ela é bem envolvente, olha isso. Pena que não matou geral, né? Mas é. A maioria das vezes ela é até útil. É porque esses caras aí tão. Filhos da mãe, né? Esse aí eu vou pegar na faca depois que eu derrubar. Calma. Eu fiz esse vídeo semana passada. Só ficou um lixo, cara. A imagem ficou torta e zoada. Então eu tô fazendo de novo. E também meu gameplay ficou meio bosta, porque eu falei umas cagadinhas, fiz muita besteira, perdi muita vida à toa. Então agora eu tô mais cauteloso. Tem um cara aqui na porta, eu acho. Ah, tem arqueiros por aqui. Vamos ver o que dá pra fazer, né? Nossa! Ah, matou a plaga, ainda bem. Me ajudou pra caramba, o tiro. Ah não! Caraca, que bosta! Mentira, velho. Sacanagem. Vou usar essa aqui porque aumenta a barrinha. Ah, saco. Ah, sai daqui também. Pô. Os caras ficam encoxando a porta, velho. Já fiquei brabo. Sacanagem. Perdeu a plaga. Vamos acertar aquele arqueiro que tá aqui em cima. Ah, não morreu, velho? Arqueiro geralmente é franguinho. Mas enfim. Pelo menos a gente tomou dano, mas não se ferrou tanto. Vai. Tá aceitável. Aqui tem que tomar cuidado, porque tem aquele cara da armadura. Ele vem bem na hora. Olha ele aí. Ai caramba. Caraca, velho. Como? Explodiu. Tem outro cara aqui embaixo, eu me lembro. Pior que. Será que tem como descer sem tomar, velho? Vamos olhar aqui pra baixo. Ah, vamos. Se me ferrar, me ferrei, né? Fazer roupinha. Ai, caraca! Eu não lembrava onde ele tava. Beleza, hein? Tomei uma garra. Pô, parece que ela é bem mais fraca, cara. Olha o quanto de vida ela perdeu por um agarro. Caramba.
tudo isso por causa de uma erva amarela, né? É, a erva amarela até que é útil, né? Pelo menos aumenta a barrinha total. Aqui tem munição de crossbow, né? Bolts. Vamos ver o que dá pra fazer aqui. Até que eu não tô tão mal, velho, de vida. Aqui eu preciso de plantas vermelhas. Essa... aí não adianta tanto, né? O importante é conseguir o máximo de vida com a vermelha, porque ela enche sempre o máximo. Ela ajuda pra caramba nesse sentido. Vamos subir. Não sei se tem alguma coisa aí, mas vamos lá. Ficar enrolando muito vai ficar chato. Agora essa parte que, sinceramente, ela é a pior, cara, eu acho. Ela é muito chata essa parte. Tem que tomar um cuidado monstro pra não morrer. Mas vamos lá, vamos ver se o que a gente consegue fazer aqui. Pior que justo a parte mais enjoada eu vou ter que refazer. É tenso. Vou pegar essa granada. Aqui tem um first aid, né? Ali no cantinho. Mas eu acho que não vou conseguir pegar porque vai vir a galera em peso. E os caras que fazem os pipe louco com essas armas aí, ó. É um pouco exagerado, né? É só uma mulher, cara. Nossa! Parecia que tinha uma galera me acertando. Vocês escutaram o barulho? Aqui ninguém me... Não! Ai, meu Deus. Ninguém deixa nem eu pensar, velho. Ai! Caraca! Que bosta! Eu me virei e veio um homem querendo me agarrar. Saco! Nossa, o outro jumento tava longe e ainda sentiu. É BR, né? Não é possível. Eu não vou ficar metendo a fuça lá fora, porque eu sei que eu vou tomar uns pipocos. Eu deveria ter poupado mais vida, né? Eu gastei demais, eu fiquei... ferrado. Aqui tem, ó, a chave pra aquela porta lá, né? Cuidado. Tem que tomar cuidado com aquela arma também. Essa aí, ó. Essa mesmo. Entra logo na arma, filha da mãe. Aí, garota. Eu deveria ter vendido as joias pro Stranger, né? Agora que eu vi que eu tô parecendo esses caras de camelô. Ah, não explodiu? Não explodiu? Vai explodir. Tem outra aqui pra atrapalhar? Porque eu já tento acabar com boa parte, né? Oh, mira pra baixo, mulher. Matei a plaga, pelo menos. Explodiu, me explodiu e explodiu ele. É. Vamos lá. Vamos levando. Nossa, já tem um arqueiro que se acha o Malandrops, né? Nossa, ele quase acertou, eu acho. Tem que tomar cuidado. Arqueiros nesse jogo são... Não. Tem um baipum louco ali, peraí, mulher. Pressa. E tu nem pode ir aí ainda. Porque a chave tá do outro lado. Ai, que bosta! Mentira, cara. Se eu tomar outra, eu acho que eu não morro. Então eu vou guardando. Se eu tomar uma flechada agora, né? Eu não me ferro. Não perco vida à toa. Quando eu passar disso aqui, se eu não tomar nenhuma flechada, eu fico tranquilo. Agora se eu passar e tomar, né? Já uso a vida. Eu não posso usar uma vida a cada dano, né? Porque é complicado, senão
Rapidinho eu me ferro. Vira de frente. Ah, tem uma galerinha mais ou menos, vai. Dá pra handle. Dá pra guardar. Vamos ver se eu consigo usar o crossbow. Vai com a Bowser. Consegui. Tem um arqueiro ali ainda. Eu acho que é o que tava me pentelhando. Ah, é pro ovo. Aí, ó. Caiu na água. Não teve a morte sofrida. Dá até pra sobreviver. Caiu na água. Então, vamos pegar isso aqui. Munição. Ah, tá fechando uma Long Drops. Espera aí, Bahia. Olha o outro. Tomou um tiro de shotgun na polpa. É um arqueiro. É um arqueiro. Pô, então... Nossa, caraca, o cara é um mito na desviadagem. Eu vou usar porque é um saco. Ficar dando tiro de arma boa pra matar a plaga toda hora, é um saco. Agora eu acho que a gente já pode usar, né? Essa vidinha. Vou de shotgun. Vou até carregar ela pra não dar pau. Depois. Tomar dano porque eu fui burro e não carreguei a arma é complicado. Vou descer um malandrão aqui já. Pronto. Foi pro ovo. Deixou, ó, munição de rifle, bonzinho. O cara é boss. Agora tem que ver a galera que tá aqui, né? Ó, tem um cara... Com o quê? Machado. Nossa. Nossa, tá muito boa essa arma, hein? Isso porque ela não dá pra melhorar. Se ela desse pra melhorar... Apesar que elas já vêm um pouco melhores, né? Então, enfim, é isso aí. Vocês entenderam? Olha o outro. Todo lisinho, todo molhadinho, desviando. Todo like a Bowser. Então, bora. Aqui tem uma lã por aqui, ó. Pelo que eu me lembro, olha aí, ó. Bicho é esperto, né? Fica todo na surdina ali, fica escondido. Aqui tem que tomar cuidado para ninguém me surpreender por trás, né? Com força e violência. Ó, a minha cadeira aí não quer morrer. Morreu. Pegar os itens e vamos vazar. Pegar a próxima chave, né? Tem um cara de escudo aqui. Não. Ô, bosta, é bomba. Sai. Vai explodir. Pegar essa plantinha. Aqui, ó. Aqui, meu Deus. Aqui é um exagero total, né? Olha isso, cara. Pessoal, esse jogo aí é meio insano, né? Meio exagerado, vocês não acham? Olha isso. Olha isso. É um Call of Duty. Simples. Olha isso, não acaba nunca, cara. Meu Deus. Vaza aí, né? Vaza porque tá insano. Tá frenético, tá insano demais. Isso tá... Nossa senhora. Tá um exagero. Um exagero... É quem concorda comigo que... Esse é um exagero, cara. Ela é uma pessoa, cara. Ela não é um tyrant. Então bora. Vamos ver o que dá pra fazer aqui. Vamos ver se a gente consegue acertar o máximo possível. Hã? Ah, já vai contar o timing. Ah, tô ligado. É, só não pode bobear. Não pode esquecer do tempo, porque... A gente se ferra. Ah, já tem uma máquina de escrever ali, na hora que a gente for vazar. Dá um tiro aqui, que ele já mata os pai pro louco. Os insanos. Tem que ver onde tem mais. Eu quero me livrar. Pera aí, aqui eu vou dar um tiro. Hã? Ah, dane-se, os caras não sentem o tiro. Vamos dar um tiro aqui, que a gente acaba com esse malandrão. É, nossa arma acabou. Não podemos mais usar a arma. E agora é matar os que restam, as inimigas. Quer dizer, Adre. E vazar. Temos 2 minutos e 20. Ô, rapaz, você é burro? Você vai ter que dar a volta todinha agora pra me pegar a 50. Não, não. Ai, filho da mãe, não deixou eu descer, velho. Que bosta, agora eu tenho que dar uma volta gigante por causa desse filho da mãe. Olha que beleza, ainda tomei dano. Eu não acredito nisso. Olha aqui, olha que
delícia, esses caras, gente, a ilha também é burra, né, em vez de se jogar, ela se joga de lugares altos. Isso aqui, ó, ah, vai, caiu, agora não me enche o saco, né. Olha só, rapaz, esses não, esses são espertos. Esses aí, tem prêmio, viu, porque, caraca. Vamos lá, esses aqui, como o tempo não tá tão folgado, tomamos pai pra um louco, se morrer não morreu, se morrer morreu, se não morreu, se deu, vai, deixa aqui. Né? Pesado demais, né? Tem uma galera assistindo nova, juventude aí. Já falando essas coisas feias aí, esses pai pro louco. Meu Deus. Ah, tem um granadeiro ali, ó. Lascou o próprio companheiro. Isso aqui tomou um pipoco. Tem um nego atrás de mim. Não, sai! Tem que tomar cuidado, cara. Não joga, não joga, não joga. Jogou granada. Ali, ó. O bicho é insano. Não. Ah, temos um minuto só pra descer isso, então estamos tranquilos. Temos um minuto, temos uns caras vindo aqui. Ah, temos um minuto, cara, temos um minuto. Estamos folgados, é só não esquecer que a gente tá tranquilo. Um minuto, cara. Oh, ainda consegui umas coisinhas, né? Nossa, 44 segundos, será que eu consigo, gente? Ah, tu desce. Acho que já tá bom, né? Depois dá alguma bosta aí. Vamos vazar. Eu peguei aquele first aid? Ah, não peguei aquele first aid. Será, cara? Eu acho que eu caduquei. Nossa, eu esqueci um. Esqueci um spray. Um spray, sei lá. É um que fica bem no começo, eu acho. Caraca, será que eu esqueci aquilo? Ah, o Titanic caiu. É, não, eu peguei, pô. Ah, pô. Eu acho, né, que é esse aqui. Porque o jogador, o cara, né? Se eu esqueci, meu pai, velho. Tem que jogar esse jogo mais mil vezes, porque. Nossa. Apesar que o da Ada, como eu disse, eu não joguei tanto. O que eu joguei mais mesmo foi o do Leon, como a maioria deve ter jogado. A maior galera, cara, jogou Resident Evil 4. Fala, encrenca. Jogou Resident Evil 4 do Leon e nem tocou no da Ada. Muita gente. Conheço muita gente que nem se interessou, apesar de ser uma campanha envolvente, uma campanha legal, muita gente não se interessou. Eu vender, comprar com o pessoal. Ah, frases que você nunca fala, né? E pronto. O resto é ficar comigo, não tem espaço pra vender, então vai se ferrar. Não, mentira, o Strange é o... Eu amo. Vamos lá. Vamos vazar que essa parte é penteriosa, cara. Ela é chata. E recuperamos a plantinha que eu... Já chega caguetando, velho. Sai daqui. Vaza. Como é que você quer ser do comando aí, cara? Você é X9? Caguetelvers. Tem que tomar cuidado ver se não aparece... Ninguém atrás de mim, né? Porque aí, rapaz, também não sou vidente. Carregar aqui, tem que estar sempre carregada porque essa parte é meio tensa. Aqui não tem inimigo, depois aparece maior galera. Os caras brotam, velho, os caras brotam. Tipo, os caras não estão no cenário, os caras brotam, dão um spawn na minha frente. Vamos usar o crossbow aqui, porque esses caras... Ai, caramba! Não, bosta! Bosta! Eu sabia que ia dar alguma coisa, velho. Nossa, eu sentia. Vamos usar essa aqui que já tem a amarela. Ah, sai daqui, velho. Sai daqui, filho da mãe. Bem... Ah, pensei que alguém atrás de mim. Tem que sair de olho. Filho da mãe, cara. Bem na hora. Eu nem vi ele direito. Tá logo nessa arma de choque que tira dano pra caramba, cara. Que azar. Tem alguém aqui dentro? Não. Eu nem posso passar por enquanto. Só depois. É, tem um... É, tô mais ou menos, né? Meu inventário não tá lá aquelas coisas. Ai, caraca. Nossa. Ah, velho, sai. Eu falei, velho. Tem cara brotando. Ah, essa arma eu não quero usar porque ela é filha da mãe. Ela é troll. Errou. Eita. O bicho explodiu. E esse aqui?
que é imorrível. Imortal, né? Ah, tem arqueiros ali, ó. Tem um arqueiro, Malandrops. Morre, rapaz. Eu sei que a shotgun é de perto e eu tô acertando de longe, mas... Dá um help aí. Eu pensei que tinha gente jogando granada. Granada não, né? Sei lá o nome daquilo. Olha esse aqui, ó. Ah, a Minten é protegido por um escudo invisível. Então tá. Aqui a gente tem que tomar cuidado, cara, porque passar correndo aqui não vira. Só... Nossa, bem na hora que ele tava falando... Não! Tá com plaga, ele poderia ter me acertado devido a bugs, né? Que buga e o cara não sente, ou... Tenta te acertar como se não tivesse com a plaga ainda. Acontece. Já aconteceu algumas vezes. Esse aqui... vai na mão mesmo, porque... Se eu pular ali, tenho certeza que ele me pega, cara. Tenho certeza. Pegamos um Velvet Blue. Falando Velvet, parece aquelas coisas de programa de TV, Chacrete, Paniquete, tosco. Vou de Shotgun. A Shotgun é a melhor arma, cara, em fases que tem muito inimigo próximo. Deve ter um arqueiro por aqui. Sempre tem, cara. Vou pegar essa aqui que é interessante, é envolvente. Vamos olhar aqui pra ver. Aqui não tem nada. Mas eu chegar nas coisas. Olha aí, ó. Olha aí. Olha as inimigas. Olha as inimigas. Não. Errou. Tomou. Ah, tem um ninja ali, ó. Pera aí. Minha vez. Deita aí, vai, fi. Você tá fraco. Não sai plaga. Não. Não morreu, velho. Insano. Só porque eu falei que tava fraco. Pera aí, tem mais gente aqui? Eu escutei um. Tem gente sussurrando aqui, cara. Não gosto disso. Ah, és tu? Será que acerta? Acerta. Cara, tem um arqueiro ali. Meu pai. Tem que tomar um cuidadinho. Pegar esse dinheiro, que eu tinha esquecido o nome. Cai. Tem que ficar daqui também. Que aparece um malandrão dos lados, né? De vez em quando acontece. Pera aí. Vou assim, ó. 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 Só no... Usando a terceira pessoa ao favor, ó. Pô, tem que matar com esse filho da mãe, cara. Quem vai me atrapalhar? É invejosa, é a inimiga. Uou! Errou! Nossa! O cara caiu a 60 FPS ali. É tudo engraçado. Bom, pelo menos matamos o arqueiro. Não vai nos encher o saco. Ah, já é ali que acaba, pô. Que bosta. Tava gostando. Da última vez eu fiz muita cagada aqui, mas agora foi envolvente. Cuidado. Passei quase morrendo. Sem vida. Ah, não. Nossa. Foi-se. Aqui, se vocês pararem pra reparar, é onde o Leon passou com aquele caminhão, sei lá o nome daquilo. Olha, prestar atenção, tá destruído. Tem as setas que indicam, tem um caminhão ali. É o lugar, só que... Não. É a versão a pé. Morreu. Pronto. Eu não quis usar muito a faca, porque os inimigos são meio bugados, eles não sentem o dano às vezes. E é um saco, né? Você tomar dano, mesmo você usando habilidades habilidosas. É tenso, é triste. Estamos quase acabando o capítulo. Foi um capítulo bem louco. Bem empolgante. Nunca calei a boca, né, velho? Assim que é bom. Falamos que são insano. Pegar essa bagaça. Pegar o que? O que mais tem aqui? Mais munição de crossbow. Bom que ajuda, né? Em algumas batalhas vai ser um help. Pegar essa granadinha. Que eu gosto de usar granadinha. Ver o que mais tem. Nada. Ah, ela sabe que foi o Leon que
que fez isso, cara. Ela é vidente. Nossa, é... Bulldozer. Eu esqueci o nome disso. Significado em português. Ela disse que essa lá... Esse caminhão, sei lá o nome, tá destruído. E deve, ela falou, deve ser trabalho do Leon. Leon deve ter feito isso, algo assim. Vamos lá. Os caras vão saber que eu tô aqui porque eu passei aqui, né? Ou não? Mas dessa vez não, as inimigas tão burras. Então bora. Aqui tem dois caras. Olha isso. Pô, nem pra destruir os dois, hein? Das inimigas. Caíram. Se eu consigo dar as facadas. Pronto, esse aí só levantou pra atrapalhar, né? É o troll. Mais planta. Vira mulher. Ai, caraca. Tudo bem que eu fiz a série todinha com o inventário todo zoado, né? Mas... Vira. Plaga não. Ah, plaga. Porque eu não parei, eu fazia um capítulo e já ia do outro. Então eu não vou ficar arrumando em vídeo porque é feio, né? Um saco, fica chato. Eita. A do Leon, como era uma campanha grande, tinha pausas e um capítulo, uma parte de um capítulo às vezes era enorme, era muito mais favorável pra eu conseguir mexer no meu inventário, mas... Assim como eu tô gravando dela, que eu gravo um capítulo, depois eu faço outro. Que? Velho? É, esse cara tava na Matrix, não é possível. Só faltou falar, entrei, amém. Porque o cara brotou. Não sai, Clara, não sai, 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 não sai. Caraca! Ah, enrola pra morrer e ainda sai plaga. É, um cara. Um cara é bonzinho, né? Um cara legal, um cara parceiro. Ah, eu tenho munição ainda de rifle? Tenho, então a gente pode gastar, né? Não é lá, eu não tenho tanta munição, mas dá pra me virar. Tomara que aqui não tenha ninguém. Na do Leon tinha um cara. Se você passasse vazado, tipo a milhão, e viesse aqui, ia aparecer um cara. Peraí. Vamos ajeitar isso aqui. Ajeitar não, né? Só colocar as arminhas. Pronto. Combinar plantas. Quero ligar essa bagaça. E bora. E é pra acabar o capítulo. Chegamos numa parte envolvente, uma parte que todo mundo gosta. A batalha é muito insana. Uma das melhores cutscenes da história. Uma das melhores cenas interativas também. E agora está na metade, mas é envolvente do mesmo jeito. Até que a qualidade bosta. Eu tenho isso. Conseguimos terminar aqui mais um capítulo, não morremos, foi envolvente, foi monstro. Estamos acabando quase o jogo, falta só o último capítulo e aí dá pra começar a falar. Esqueci. Leon S. Kennedy, perhaps the most essential part in this mission. This story wouldn't be complete without him and his formidable survival skills. He has what it takes to survive against.
against overwhelming odds. I've seen him do it before. And he's improved since then. Practically a genius. He has smarts and he knows how to use them. On top of that, his service as a government agent has toughened him up. All work behind the scenes to make him think he's the primary player here. Though it may be naive of me to think that'll be easy. Considering the involvement of both Sadler and Krauser, the possibility of unforeseen problems is there. But I need him in a supporting role for me to achieve my goals. I'll do whatever it takes to keep him in his place and make this all go smoothly. Of course, his role didn't exist at all until a few months ago. Back then, my role was much simpler too. But that was before the president's daughter was abducted and Leon was dispatched alone to find her. Talk about a major script revision. I don't think I need to worry. Leon's been through worse and always comes up smelling like roses. His consistent luck is part of the reason why I have absolute and unshakable faith in my vision of what's in store for him. É, isso aqui é o que ela disse, só que em legendas, em áudio. Em áudio não, burro. Em frases, em letras. E terminamos aqui, vou salvar. E a gente se vê no próximo vídeo, então. Esse aqui foi o que eu fiz a cagadinha. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço no baço. E até a próxima. Valeu. E fui.